Agora deitado. Então bom. Aí, agora. Ó, joga deitado. Joga. Joga. Cabeceio. Cabeceio. Ó. É sua. Sua. Ah, sua. Ó. Sua, sua. Agarrou? Deu uma ponte, né? Segura ela. Segura assim. Segura assim. Vou dar uma foto maneira. Olha o goleiro. É o goleiro. Isso aí, goleiro. Pode soltar a bola. Solta a bola. Ó, vai ser gol, hein? Ficar assim, deitado aí, vai ser gol. Vamos jogar. Você quase me mordeu por causa dessa bola. Agora você não quer jogar. Seu é o foguete, então. Vai pegar. Lá. Traz pra mim. Aqui. Segura. Segura, cara. Segura.